Thank you.
Ó, pessoal, ó, isso aqui tudo é rap, ó. Rap, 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 rap. Agora é só passar pro level 84 pra ver se abre mais algum. Aí, pessoal, passei pro level 84. Vamos fazer os quests level 84. Eita, paralisou tudo. Caraca, meu, esses bichos são muito chatos, eles ficam dando debuff direto de paralisia. Faz meia hora que eu tô aqui tentando matar esses bichos. Ó, eu dropei um talento. Projeto de talento antigo, modificação de armadura 2 para level 87 para Megatron e Omega. Trocou desse bichinho vermelho aqui, besta de fogo negro. Que espada incrível! Opa, ganhei título. Posse, tem que ter essa posse. Posse azul, stretching de 3, velocidade de movimento mais 2, 1% de humanoides, mágico, 10 pontos de dano especial. Ah, não, ficava bem pertinho, usei uma pedra de tele.
listrado branco, capa azul Optimus 86, capa azul para Arcanjo e Druida, capa azul para Destruidor, Cavaleiro Sagrado, esse aqui é pra mim. Eita, porra, outro título. Vamos ver aqui. Detetive de Spirit. Caraca, cadê isso aqui? Será que é branco? Achei. Título verde, agilidade mais 3, velocidade de ataque mais 2. Ó, pessoal, isso aqui tudo é rap. Esperar passar level 85 pra ver se abre mais.
Oh.
Thank you.
E aí, pessoal, ó, tudo isso aqui é rap, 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 rap. Espera passar pro level 87 para ver se abre mais quest.
Thank you.